Já tem bem tempo que eu quero gravar esse vídeo aqui pra vocês. É o seguinte, que agora já vai marcar o início de uma nova trajetória aqui, como se diz, na minha carreira. E que vai ser meu novo local de trabalho. Vou postar tudo pra vocês aí. Que vai ser o lugar que eu vou mexer com abelha. Que vai ser o lugar de mexer com as caixas, quadro. Aí, começando. Pô, um bocado de coisas aqui. Um bocado de caixa aqui, ó. E as coisas tudo. Tá ali o macacão. Que vai ser meu novo local de trabalho.